Salve, galera, eu sou o Bas, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo aqui de Bloons e mais um vídeo de Em Busca da Borda Preta. Fiz aí o mapa, qual que era o mapa mesmo, onde que eu fui? Portal antigo, né, que eu não tinha pegado a Borda Preta ainda, mapa bem tranquilinho, avançado com um toque de fácil. E agora, desta vez, vai ser no Jardim Coberto. Quem acompanhou aí sabe que eu tô com uma rixa com o Jardim Coberto, tenho problemas pra resolver com esse malandro, então vai ser resolvido hoje, beleza, mano? Vou fazer... Eu não terminei o chips dele da última vez, mas dessa vez eu vou tentar fazer o chips o mais seguro possível pra gente conseguir fazer, terminar ele com borda preta, beleza? É, lembrando que se eu perder, eu não vou reiniciar da rodada, eu reinicio o mapa inteiro, corto o vídeo e passo para a parte que eu tinha parado. Conseguiram entender, né, a pegada. Não esquece de deixar o seu like e seu comentário logo aqui no comecinho do vídeo, estamos muito próximos aí da atualização. Hoje que eu estou gravando esse vídeo é dia 27/11, no meu horário de almoço, vocês estão vendo aí todo mundo às 7 horas da noite. E um pouco antes, os membros aí, acho que eu vou ter que soltar uns meio de e-mail para os membros mais ou menos, lá ele. E aí, então, estão muito perto, mano, a gente está no dia 27/11, geralmente aí, mano, acho que foi o Fire Shamer, eu acho, que falou em live ou falou no grupo, eu não lembro exatamente. Que geralmente a última atualização do ano vem na primeira terça-feira de dezembro. É, só a última do ano passado que não foi, foi um dia depois porque teve problemas. Então, ao que tudo indica aqui, em breve a gente vai ter pelo menos um teaser, alguma coisa, alguma amostragem do que vai ser a Paragon, se a Paragon vier. É, geralmente eles fazem um post no Twitter e eu faço algum vídeo extra aqui reagindo e tudo mais. Então provavelmente isso vai rolar. E aí já fica ligado, mano, ativa o sininho da notificação se você quiser acompanhar todos os vídeos sempre. Não esquece também que tem um Discord do canal aí embaixo. É, like, comentário, como eu já disse, ajuda demais na divulgação do vídeo. Não esquece também, você pode se tornar membro, tá? Valores a partir de R$1,99, fazer igual o Rodrigo Bezerra, ao O Mais Brabo, que se tornou membro novamente, ao Thiago Nascimento, que se tornou membro, e ao Matheus Dia Stitch, que vai sair um vídeo, um filme dele em live action. É, 2 meses com um membro aqui do canal. Muito obrigado, Matheus, Thiago Nascimento, Rodrigo e O Mais Brabo. Valeu de coração. O Mais Brabo, inclusive, são 13 meses aqui, mano. Mais de um ano com um membro do canal. Valeu demais pela força. Não esquece, se você for comprar alguma coisa dentro aqui do joguinho, dessa loja, dobro do dinheiro, algum pacote desses aqui, que muito provavelmente vai chegar coisa nova na próxima atualização, não esquece de colocar aqui apoio ao criador e o meu código, porque me ajuda demais. Belezinha, mano? Por último, mas não menos importante, me segue no Instagram, o link vai estar aí na descrição, caso você queira pesquisar pela barra de pesquisa, @obuslightyear, beleza? Então, era isto, mano, vamos lá, era não, né, é isto. Então vamos lá, Jardim Coberto, difícil, chimps, ainda está aqui, ó, ainda dói, que eu não consegui passar a última, o teste, né, que eu tava tentando fazer, eu não consegui passar com ele. Então vamos lá, mano, pô, aqui eu vou de Salda. Ah, mas você só usa Salda, mano? Como é que eu vou, tipo, onde é que eu vou colocar ela? Porque parece que ela não cabe aqui, ó. Que eu tava tentando colocar, eu queria colocar ela aqui, ó. Ela cabe o lugar mais próximo dela. Pera aí. Vamos colocar aqui. Ah, você só usa Salda e não sei o que. Mano, Salda é o melhor boneco, velho, desse jogo. É o melhor herói do jogo. Aqui, ó, aqui fica um lugarzinho legal. Salda é de longe o melhor herói pra esse jogo, mano. Pra esses mapas aqui, iniciante, intermediário, alguns avançados. Até, às vezes até expert ela funciona muito bem, mano. Então, assim, não tem o que ser feito, tá ligado? Não tem o que ser feito, mano. Só, o boneco só funciona muito bem e a gente vai usar ele. Se você não tem, junta uma graninha aí e compra, mano. Não é muito caro, não. Não é grana de verdade, tá? É grana dentro do jogo que eu estou me referindo. Pô, aqui eu vou fazer o seguinte, mano. Se passar dessa rodada aqui tudo certinho... Tá, não passou. Então eu vou colocar o bichinho bem aqui, ó. Vou colocar esse aqui pra dar uma forcinha. Aqui no finalzinho. E a minha intenção era colocar ele aqui no começo, tá? Mas, no momento, não vai ser possível. Qual que é a minha intenção? Colocar uma composiçãozinha meio de stall aqui, tá? Uma coisa que eu vou fazer e me indicaram no vídeo, eu não lembro exatamente quem, mano. Me perdoa aí quem fez o comentário, mas eu realmente não lembro. É usar o helicóptero, mano. Exatamente. O helicóptero, helicóptero. Por quê? O helicóptero a gente consegue colocar bem aqui, nessa área. Nessa parte da esquerda aqui, tá? Então a gente consegue mexer, upar ele, tipo, sempre. E como essa pista aqui só é um caminho,
e incrivelmente ele fica por baixo do vidro, entre o vidro e o negócio. Enfim, é meio doideira isso daqui, mas vou usar a habilidade aqui por segurança. Então vamos tentar esperar, mas eu acho que não vai dar. Mas eu, de qualquer forma, eu vou tentar esperar chegar aos 1730 do Eli Johnson, que tá caro, hein, mano? O helicóptero sempre foi caro assim? Tá maluco, Ninja Kiwi? Vamos abaixar o preço base do helicóptero aí, velho. Já vou colocar aqui, eu não sei se foi a melhor opção possível, porque acho que dá conta aqui, né? Ufa. Mano, tá passando muito perto aquilo ali, mano. Tá passando muito perto. Então, acho que eu usei bem mal, né, mano? Eu usei bem mal isso daqui, velho. Calma aí, vamos reiniciar. Como já disse pra vocês, rodada 15. O bom é que eu tô Cadê? O bom é... Cadê, mano? Não tá funcionando um atalho aqui. Aqui. O bom é que a gente tá com... Como é que é o nome do bagulho? Esqueci agora. Com o mod. Que aí a gente pode colocar, tipo, vezes 5, tá ligado? Aí, às vezes, eu nem preciso fazer um cortezinho, mano. Eu preciso só ficar de buenas aqui. Então, vamos fazer o seguinte, mano. Subzinho aqui. Pô, eu queria muito colocar o sub aqui, mano. Mas realmente não vai dar. Vou colocar o subzinho aqui. E a gente vai fazer o seguinte, mano. A gente vai upar ele assim que possível, tá? Vamos deixar ele pelo menos arma dupla. E, consequentemente, aí, aquele outro lá que é dardos perfurantes. Não, dardos de ar. Dardos perfurantes é o do meio aqui, né? Não, também não. Ah, não, dardos perfurantes é o tier 4. Obviamente que eu esqueci, né, filho? Então, ó, eu posso deixar vezes 10 aqui. Aí vai rapidão pra aquela parte ali. Eu sei que vai dar certo. Então, aí de boa. Arma dupla aqui. Pô, se bater um alcance maior... Não, hein? Alcance maior não. Mas aí eu vou colocar dardos de ar, que aí eu acho que é o suficiente pra gente segurar até o helicóptero. Aí eu devia ter usado a habilidade. Calma aí, mano. Talvez não vai dar tão certo assim usar o bagulho, hein? Ah, então um jardineirinho aqui, mano. Eu nunca reparei no jardineiro. Sendo bem sincero pra vocês. Vou colocar ele bem aqui de novo. Vamos ver, mano. É sempre uns estudos aqui nessas primeiras rodadas, né? Aqui eu sei que vai dar certo. Então a gente já passa pra cá. Coloca isso daqui. Ok, então a gente perdeu na rodada 14, correto? Então, beleza. Tendo em mente que a gente perdeu na rodada 14, vamos fazer... Calma. Okay, beleza. Então a gente vai aqui. Arma dupla. E vamos ficar de olho na rodada 14, tá? Eu vou voltar pra velocidade normal. Porque a gente ficando de olho na rodada 14, a gente pode usar a habilidade da Salda. E aí dá uma aliviada pra ele... O nosso garoto ali. E vamos tentar usar a habilidade da Salda com o máximo de sabedoria possível. Se pá que eu nem preciso usar aqui, tá ligado? Ó, opa. Aí eu uso aqui a habilidade. Já vou usar logo nesse meio que nesse comecinho aqui. Aqui o tiro duplo consegue lidar. Porque aí eu já tenho habilidade aqui pra rodada 15, tá ligado? Vou usar bem aqui, ó. Que aí pega bastante... Pô, eu devia ter usado nos roxos, nos rosinhas, né, mano? Ah, eu devia ter usado nos balões rosa, mano. Beleza, na rodada 15 aqui de novo, eu coloquei isso daqui, tá? Vou colocar o efeito da cola aqui, cola ainda mais forte. E vou deixar aqui no mais forte, mano. Porque eu quero só dar lentidão aqui pra dar o tempo pro arma dupla bater. Beleza, funcionou mais ou menos ali como eu esperava que ia funcionar. Agora, se eu ganhar grana, o que eu acho que não vai ser possível aqui, né? Ah, eu podia ter colocado outra ali, calma aí, mano. Já sei o que eu vou fazer pra dar uma forcinha aqui. Rodada 18 já, né, inclusive. Pô, o helicóptero tá muito caro, mano, na moral. Ninja Kiwi, vamos abaixar o preço do helicóptero, velho. Aproveita essa próxima atualização aí. E, ó, a gente tá de boa, a gente consegue lidar com ele aqui. Aí, o que eu vou fazer, mano? Eu vou colocar realmente os dardos de ar aqui. Vou usar a habilidade aqui, mano, inclusive. Ok. Vou colocar o dardos de ar aqui, que eu vou conseguir. E esse... Se eu conseguir colocar uma inteligência avançada, vai ser perfeito aqui pra mim, mano. Aí vai ser justamente o que eu preciso. Mas eu não consegui colocar. Mas tá de boa. Acho que com um dardos de ar agora, a gente consegue segurar a grana que eu preciso. Eu só quero o helicóptero. Tá ligado? Eu só quero o helicóptero. Colinha aqui providencial, mano, até o momento. Vamos ver se vai dar tudo certo aqui agora. Depois eu posso até pensar em colocar um outro aqui. Alguma outra coisinha, tá ligado? Se pá aqui um Cola Moab lá mais pra frente. É minha intenção que ele vire um Cola Moab, inclusive. Agora a gente tá quase chegando na rodada 28. Pra garantir que a gente não vai ter problema nenhum na rodada 28, eu vou fazer o seguinte, mano. Esperar passar esses
essa rodada aqui. Eu não vou precisar usar a habilidade aqui não, né? Vou não. Rodada 27. Pô, pior que eu já tenho helicóptero, né, mano? Rodada 25 ainda, tá de boa. Então a gente vai fazer o quê? Colocar o helicóptero aqui assim, ó. Faz, né, o lugar onde eu vou colocar ele. Eu vou colocar ele mais no meio, porque aí dependendo eu posso colocar uma vila de um lado, um bichinho do outro. Então eu vou tentar acompanhando aqui, no, pelo menos nesse começo. E aqui, se possível, eu já vou colocar um... Tá, eu vou ter que colocar o helicóptero... O que eu queria aqui, no caso... Ai, como é que é o nome dele? O alquimista aqui nesse, tá, mano? No... Pro helicóptero mesmo. Coloca ele um pouquinho mais pra cá. Mais forte. Vamos buscar pra cá, trazer pra cá o helicóptero. Justamente por conta disso daqui, mano. Aí, eu já vou de pelo menos perseguição aqui, velho. Pra eu não ficar precisando controlar ele, tá ligado? Então, 540. Agora a gente tem uma liberdade de poder upar pelo menos uma torre. Que vai funcionar muito bem também. Ok. Agora vamos de poções maiores. E agora a gente vai de mistura ácida. Que aí o mistura ácida vai permitir o helicóptero estourar balão de chumbo. Aí fica mais de boa pra gente, mano. Fica o ideal não, mas fica mais de boa. Agora é o seguinte, mano. Disparar contra balões camuflados, os jatos podem fazer o helicóptero se mover muito mais rápido. Eu ainda prefiro isso daqui, tá? Dispara mais rapidamente. É, a minha intenção... Acho que o comandante comanche foi bufado, né, mano? Tenho quase certeza que... Deixa eu ver se eu conseguir ver as alterações que tiveram nele aqui. Consigo ver um pouco mais pra baixo. Balance changes aqui, ó. Foi na 45. Affected by Comanche Defense Shove Rework. É isso daqui, né? Eu só não sei exatamente o que seria Shove, velho. Perdão pelo vacilo. Perdão pelo meu inglês porco. Tá. Beleza. Ele empurra um pouco mais, né, mano? Os balões pra trás. É, eu vou de... Só que é um 1, né, velho? Só que é o caminho de 5, o caminho do meio. Então não vai fazer muita diferença. Em via de regra, o Apache Prime é mais interessante. Só que eu vou colocar o Comandante Comanche. Por quê? Primeiro que ele é mais barato. Segundo que ele vai empurrar os balões. E eu pretendo colocar... Minha intenção é colocar um usina de espinhos aqui no final. Então ele empurrando os balões vai ficar melhor. Então... Dito isso, eu vou colocar isso bem aqui, mano. Se passar alguma coisa aqui, eu vou ficar triste. Apenas e simplesmente. Espero que eu tenha até que melhorar isso, mano. Colocar logo uma vila pra eles, tá? Que vai ser melhor. Da 34. Acho muito bom esse barulhinho de vidro batendo aqui, mano. Quando a gente clica em cima do telhado. Tá, então vamos passar pra vila logo. Pra gente não ter nenhum problema. E vamos de scanner radar. É um pouco caro, né, mano? 2160, mas... Definitivamente é uma grana que a gente vai precisar gastar aqui no momento. Ok, aqui foi de boa. 37. Eu não lembro as rodadas de camuflado, mano. Infelizmente, eu não tenho esse conhecimento vasto. O bexiga lembraria, mano. Ok. Beleza, agora ele enxerga balão camuflado. Se tudo der certo, a gente pega 3.240 até a rodada 40. E aí a gente coloca o sucção Moab. Que aí ele vai dar uma empurradinha no Moab e... É o tempo suficiente pra ele destruir a camada do Moab e a gente usar a habilidade da Salda pra poder destruir os cerâmicos que saem do Moab. Agora, se não der certo, mas eu acho que vai dar, né? Porque aqui é extremamente calculado, tá? Eu não quero usar a habilidade da Salda aqui, mano, se possível, tá? Vou colocar o sucção Moab. Ah, o sucção Moab, eu lembrei que agora ele dá uma bombinha, né, mano? Ó, tá vendo? Ele fica empurrando aqui, mano. Aí eu uso a habilidade da Salda e acaba com os cerâmicos todos. Perfeito. Sem probleminha, o ideal seria esperar um defesa comanche agora. Só que eu não vou esperar 9.180. Acho um pouco arriscado demais. Então o que a gente vai fazer? Próxima vez que abrir esse negocinho aqui de baixo, a gente lança da superior... Da inferior direita. Do quadrante inferior direito aqui. A gente vê a questão de colocar logo... Calma. Ok, fiquei, deu um medinho aqui. Okay, já vamos colocar aqui, ó. Colocar bem aqui. Bonitinho, fio, bonitinho. E vamos... Pô, a vila aqui, ó. Depois, vai dar um pouquinho de velocidade de ataque e permitir que ele estoure o balão camuflado. Pô, ele pegue balão camuflado. Vai ser interessante também. Aqui, já vamos disso daqui. Como eu vou colocar um alquimista pra ele aqui de qualquer forma depois, já vamos colocar inteligente, tá? Pra ele deixar sempre no final da pista. Então tá nice. A gente já tem aqui um... Eu já vou até colocar isso daqui, mano, ó. Pra não ter problema, velho. Pra não ter problema e ele sempre estourar esse... Tipo, caso passe algum balão de chumbo, vai ser um pouco difícil por conta do helicóptero. Mas é bom a gente garantir, mano. É bom sempre ter essa garantia. Aí eu acho que agora eu vou pelo menos deixar o...
espinho quase permanente. Como é que é o nome dele mesmo, mano? Espinhos mortais. Acho que eu vou deixar espinhos mortais aqui, pelo menos. Tá nice. Se bem que eu não acho que eu não vou ter muito problema com cerâmica, né? Por conta do... Eu já ia passar alguma coisa aqui, tá vendo? Certeza que se a gente clicar aqui, ó, vai ter alguma coisa. Eu vou usar a habilidade da Salda, porque eu não confio nesses bagulho aqui não, mano. Não tô muito confiante. Os mortais 3.890. Definitivamente colocá-lo aí agora. Se pá, vou colocar um poção Berserker também, mano. Vou colocar um poção Berserker também pra ele. Aí eu acho que agora a gente fica um pouco mais seguro pra poder esperar até o comandante, o defesa comanche. Que aí já dá um alívio pra gente. E depois defesa comanche, se pá que eu passo pro espinho permanente. Depois do espinho permanente, a gente vai pro comandante comanche, né? É isso mesmo, que é a última melhoria do helicóptero. Por enquanto tá de boa, não? Por enquanto tá tranquilinho. Vou sempre usando a habilidade da Salda aqui também, até pra tirar um pouquinho de peso aqui dos balões aqui, né, mano? Então, dos balões não, da usina de espinhos, então. Não confio nesses regeneradores, mano. São muito estranhos, tá ligado? Eles são muito estranhos. Nossa, mano, tá muito mais complicado do que eu imaginava. Ok. Defesa comanche. Agora a gente, ó, deu uma aliviada. O que que eu vou fazer? Vamos buffar ele aqui. Colocar com ácido mais forte, poções da podridão. Que eu quero que ele dê mais dano, tenha mais velocidade de ataque. Padrãozinho aqui. Acho que eu vou buffar esse aqui também, talvez. Os espinhos bufadinhos são bem legais, tá? Espinhos bufados também são bacanudos demais. É isso. Acho que agora é a gente procurar trabalhar nessa parte de stall, né? Que é deixar os balões a maior quantidade de tempo possível na tela para a usina de espinhos. É, pra garantir que a usina de espinho crie os espinhos suficientes aí, né, mano? Então eu vou colocar o estimulante mais poderoso aqui pra ele. Pra ele os aviõezinhos deles terem... Os helicópteros dele, na verdade, terem uma forcinha a mais aí nas rodadas. Agora 63, mano. 63 eu tenho um pouquinho de medo. Vamos ver como é que ele vai lidar aqui. O helicóptero, principalmente. Ok. Relativamente de boa, a gente usa a habilidade aqui pra dar uma limpada nesses. Ok, helicópterozinho. Na última aqui, por segurança, quando ela aparecer na tela, eu uso a habilidade da Salda pra varrer ela. E tá nice, rodada 63 foi também. Ó, eu tô achando que o helicóptero vai ser mais eficiente do que eu pensar em espinho permanente, mano. E tem o fator de que, obviamente, eu não contei as rodadas que eu vou ter o dinheiro, né? Porque eu não sei nem quando que eu vou ter o dinheiro. Imagina contar as rodadas que eu vou ter o dinheiro que vai estar aberto aqui pra eu poder mexer no... Na usina de espinhos, tá? A usina de espinhos, infelizmente, não cabe aqui no finalzinho. Se coubesse aqui, era God, mano. Mas, infelizmente, não cabe. Então, já que não tem diferença de muita diferença de grana um pro outro, um é 37 mil, o outro é 32.400, nesse ponto do jogo aqui já é mais tranquilo esperar essa grana, essa diferença de grana, aí eu vou esperar, mano, e eu vou colocar o comandante comanche, dependendo de como tiver a situação também, né? Já que de qualquer forma eu vou ter a grana, né, mano? Quando abrir aqui eu já vou ter a grana dos 32 mil. Mas, assim, eu ainda vou colocar o comandante comanche. Eu acho que o comandante comanche ainda vai ser mais útil aqui pra mim. Mais útil e mais impactante. Pô, o comandante comanche é muito bom, mano. Calma. Ok. Deu um sustinho ali, mas isso é de boa. Vamos de comandante comanche. Aliás, o que eu tava falando era que o defesa comanche é muito bom, tá, mano? Defesa comanche, esse lance de empurrar os balões... É bem forte. Agora a gente tá um pouco mais tranquilo, né? Vou colocar um pouquinho mais de velocidade de ataque aqui pra eles também. Que é sempre bom. Ó, eles já tão bem... Bem de boinha, mano. Bem de boinha. Acho que agora a gente já junta a grana pra aí sim colocar espinho permanente. Aí eu vou colocar algumas coisinhas que eu vou mostrar pra vocês que ajuda a gente nesse stall, mano. Que seria stall? Mais uma vez. Segurar os balões dentro da rodada o maior tempo possível... Antes de chegar na usina de espinhos, para a usina de espinhos acumular o máximo de espinhos possíveis. Lembrando que os espinhos permanentes não são espinhos permanentes, tá? Vou tentar abrir aqui para mostrar para vocês, só para pegar os números certinhos. Como é que é? Cadê aqui? Mano, é porque esse bagulho mexe, é muito esquisito. Beleza, aqui, ó. Ele tem uma longevidade, acho que é isso, né? Longevidade de 4 rounds ou 300 segundos. O que chegar primeiro, tá? Porque às vezes você pode fazer um stall lá gigantesco e tipo assim, passar de 300 segundos. Passou de 300 segundos na mesma rodada, o espinho some. Se não for em 300 segundos, vão ser em 4 rounds, beleza? Então dura aí 4 rodadas. Então por isso que é interessante a gente segurar o máximo de tempo possível.
Então é interessante para uma rodada 100, para uma rodada 99, por exemplo, a gente ter todos os espinhos aqui, tipo, pelo menos 4 rounds sem ter sido, sem os espinhos terem sido mexidos aqui, tá? Acho que vocês pegaram a lógica. Então é isso, o Comandante Comanche aqui já tá em jogo. Vamos esperar a grana para o espinho permanente, mano. Pô, ele tá muito fortinho aqui. Inclusive, já tá dando um dano bem legal. Mas eu ainda, por traumas passados, não confio no dano dele contra um bad. Então, vamos ver direitinho o que que a gente vai fazer. Ele, acho que o empurrão dele também fica um pouco mais forte, né, mano? Bem forte, mano. Bem forte. Gosto bastante do Comandante Comanche, mano. É, eu acho que em relação ao custo-benefício mesmo, ele é melhor do que o Apache Prime, tá? De uma forma geral, pelo menos, na minha opinião. A minha opinião é opinião, não é uma verdade absoluta. Então, eu acho, eu considero ele melhor do que o Apache Prime. O Apache Prime, de forma geral, vai dar mais dano, só que ele é, tipo, 12 mil mais caro para colocar. Ó, pra vocês terem noção. O Defesa Comanche, que é o Tier 4, custa 9.180. O Nave Lança Dardo de Apache custa 21.170. O Comandante Comanche, que é o Tier 5, 37.800. O Apache Prime, que é o Tier 5 de cima, 48.600. Tipo, é muito mais grana, velho, que você precisa gastar. Tá? É bem mais grana. É, então, de qualquer forma, de forma geral, aliás, eu prefiro o Comandante Comanche mesmo. E pior que eu acho que eu não vou ter os 32 mil, mano. Pra essa rodada aqui, vou. Tô achando que eu não vou ter. Não vou conseguir fechar os 32 mil. Vou ter que esperar fazer a rotação de novo pra abrir esse bagulho aqui de baixo. Vamos ver. Tomara que eu ganhe muito dinheiro nessa rodada. Eu já vou clicando aqui loucamente. Nice. Consegui colocar o espinho permanente por enquanto, mano. Se eu conseguir colocar isso aqui também, God. Consegui colocar o estimulante mais poderoso. Vai ser muito interessante também pra gente aumentar o poder de estouro dele. Agora sim, vamos começar a trabalhar nesse stall, mano. Uma coisa que eu vou colocar primeiro vai ser o Cola Moab. Segundo, stall não necessariamente. Aliás, stall é a parte de segurar os balões no mapa. Só que não necessariamente só segurar os balões no mapa seja algo interessante pra gente, que é pra gente potencializar o máximo aqui. Então, o que que eu vou colocar, mano? Vou colocar primeiro Cola Moab, que só pica cola. Se pá que eu pego um cola incansável depois. Só que é muito interessante também a gente colocar isso daqui, ó. Que eu gosto demais. Pô, eu vou colocar a vila bem aqui, só para garantir o espaço dela, e já vamos disso daqui. Aqui a gente vai colocar a mistura instável. Mistura instável, ele joga uma mistura instável nos balões. E aí depois, quando os balões, os Moabs, na verdade, né? Quando os Moabs estouram essa camada principal, eles explodem dando dano em área. Para rodadas tipo 100, não faz nenhum sentido, não presta. Mas para as rodadas tipo 98 e tudo mais, funciona muito bem, tá? Funciona muito bem mesmo. Porque aí ele ajuda a tirar, tipo, diminuir a carga pesadíssima que o espinho permanente vai precisar aguentar ali no finalzinho. Então, próxima vez que abrir lá em cima, a gente vai de com isso e eu vou colocar também o, tá, vamos colocar aqui, mistura instável, disparo mais rápido. Colocar scanner radar. Que é pra eles enxergarem camuflado. E acho que eu não vou nem colocar a vila aqui não, mano. Se pá que eu não coloco a vila aqui não. Coloca a velocidade de ataque aqui, tambores da selva. É, acho que eu não vou colocar não, mano. Eu tava pensando em colocar uma agência de inteligência símia, mas não sei, mano. Sinceramente, eu não sei. O que que eu vou fazer? O que que eu vou fazer? Além de deixar esse cola aqui, eu vou deixar outro cola. Ai, onde que ele tá pegando isso daqui, mano? Ó, ele já dá um dano legal. Depois eu mostro pra vocês. Eu vou pegar outro colo aqui. Vou colocar ele bem aqui assim, dessa forma. Acho que se eu colocar só nos outros aqui já tá bom, mano. Eu só preciso da lentidão necessária nesses aqui. Eu quero diminuir, como eu disse para vocês, a carga aqui no final. Tava pensando em usar, tipo, eu tô pensando em qual habilidade que eu posso pegar aqui que vai ser interessante pra gente, pro bad. Esse pack elimina mob, mas acho que eu não consigo 30 mil, né, nessas rodadas. Ou eu consigo. Eu nunca lembro. Tá, é porque eu já coloquei os caminhos de baixo, senão eu poderia colocar também um sub. Só que aí eu tenho que ver se eu vou ter a grana ali no finalzinho, mano. Esse aqui é o ponto aqui. O principal problema desse mapa é esse. Se a gente vai ter a grana quando tiver aberto a janelinha pra gente usar. Esse daqui é o maior problema desse mapa, mano. Aqui, como eu disse pra vocês, vai tá mais tranquilo. Vamos estourar, deixa eu colar na pista. Ok. Então, assim, isso daqui é um pouco mais de boa. É.
o espinho permanente ajuda a tancar isso daqui, mano. Não ajuda, não? Meu Deus, mano, o espinho permanente tancou de muita coisa aqui, velho. Tá maluco. Eu não sei se ainda tinha muita coisa ali, mas ele tancou muita coisa. Doideira. Vou colocar isso daqui, mano. Agência de inteligência simia. Porque vem a 99 com muito... muito bichinho, mano. Tá. Vamos ver. O que a gente pode colocar? Pô, fragilização, se pá, que é bom, hein, mano. Fragilização aqui em cima também. Vai estar o ponto focal ali, se pá. É um lugar interessante, mano. Quanto que é a capacidade de iniciativa? 14 mil, mano. 97, 98, 99. E a 100 vai estar aqui de baixo. 98 vai pra cima, 99 pra cá e a 100 vai pra cá. Acho que é isso, né? Tenho quase certeza que é isso. Que a 100 fica aberta na inferior direita. Eu acho que é isso, mano. Vamos ver se vai ser isso mesmo ou não. 98 agora, 99 aqui e 100 aqui embaixo. É isso. Se pá que eu vou colocar um capacidade de iniciativa, mano. Que aí se eu conseguir der dano o suficiente no boss... Conseguir dar dano o suficiente no boss, a gente consegue... No boss, ó. No bad, a gente consegue eliminar ele, tá? Com habilidade. Ó, rodada 98 aqui é onde isso daqui brilha, tá? Esse mistura... O mistura instável, mano. Faltando um pouco de dano aqui, né, velho? E eu não sei, eu não tô vendo quantos espinhos que tem ali no final. Se pá que eu perdi, não? Pô, isso aqui é muito forte, não, velho? Esse bagulho aqui é muito forte, mano. O espinho permanente é muito... Tipo, você acha que não, mas ele aguenta muita coisa, velho. Ele aguenta muita porra calado, filho. Vamos lá. Quanto que é o... É 40, 31 mil. Pô. Um pouco mais de dinheiro, né? Talvez a gente conseguiria. Tá, vamos lá. Eu vou pela fé, mano. Eu vou pela fé aqui. E aqui, assassino de Moab. Assassino de Moab. Consigo colocar mais um assassino de Moab? Não consigo. Mas consigo colocar pelo menos isso daqui, já tá bom. Alcance extra. Alcance extra. Usar as habilidades aqui, mano. 750 de dano. É, eu acho que vai ser o suficiente, tá ligado? Vamos usar mais uma vez aqui, ó. Tá, tá. Aí quando ele ficar com os band-aidzinhos dele ali... Acho que agora, não? Tá. Não foi exatamente agora, mas foi o suficiente, mano. Nice! Conseguimos. Esse mapa é muito chato, velho. É, druidinha 102. Aqui, ó. O Astra foi 1.529... 1.529.195. Tá rolando um evento de recompensa, mano. É um evento de coleta, né? Eu nem tava ligado. Vamos lá, então. Ver a bordinha se transformar aqui, ó. Aqui, ó. A medalhinha agora aqui tá preta. Quando a gente completar todos os negócios aqui, a borda do mapa vai ficar preta. Nice demais. Mano, qual que falta? Enseada luminosa. Pelo menos no intermediário. Enseada luminosa aqui que tá de boa. Blunarius Prime eu acho que é de boa também. Qual mais que falta? Só esses dois, mano. Só esses dois. Enseada luminosa e Blunarius Prime. Esse pack depois eu trago vídeo deles. Aí a gente tem outros aqui também, né, mano? Vingança do Castelo, Caminho Sombrio. E a gente vai vendo aqui direitinho como que faz, beleza? Mas, guys, então é isso que eu queria mostrar pra vocês. Não esquece de deixar o seu like e o seu comentário. Não esquece de se inscrever pra estar acompanhando todos os vídeos. Espero que vocês estejam curtindo esse tipo de vídeo aqui. Que eu mostro, tipo, uma estratégia um pouco mais tryhard e tudo mais. Sem tentar testar alguma coisa. É, não esquece, valeu. Ou não esquece de deixar o like e comentário. Mais uma vez, ajuda muito. Valeu, até amanhã e fui.